exatos um ano, a Loja do Profissional iniciou aqui nesse espaço o primeiro curso de aperfeiçoamento profissional. E o primeiro curso ministrado foi o de polimento automotivo para iniciantes, em parceria com a empresa EasyTech. Os cursos são destinados a profissionais iniciantes e quem deseja aprimorar seus conhecimentos e expandir o portfólio de serviços prestados. E os maiores fabricantes de soluções e produtos do setor de limpeza, higienização e automotivo estão nesse projeto. Dá oportunidade de tantos profissionais assim buscarem um nicho de mercado, buscarem conhecimento e poder transmitir um pouco do que a gente conhece para esse pessoal é muito gratificante, cara, não tem palavras. Tem muita gente que começa baseando em meu amigo disse, assisti um vídeo no YouTube e tal. Só que a primeira experiência segurando a politriz, se não tiver alguém de olho ensinando a postura correta e ensinando o pensamento correto antes de segurar a politriz, talvez a pessoa não consiga trabalhar de uma maneira que seja um profissional que realmente ganhe dinheiro. Poder ajudar as pessoas bem no comecinho da jornada. Oportunidade única para aqueles que querem começar um novo negócio, que querem uma recolocação no mercado de trabalho. Então é uma oportunidade de aprendizado, de uma maneira gratuita, mas sempre com muita qualidade. Foi uma bela iniciativa, veio no momento certo. E com certeza está ajudando muita gente a seguir o caminho da vida delas. O pessoal sai daqui muito interessado, né, em buscar crescer, buscar crescimento, né? Porque se a gente consegue ajudar um profissional a ter um pontapé inicial correto, ele vai ter uma jornada profissional muito melhor, provavelmente. É uma satisfação muito grande poder participar desse projeto aqui da Loja do Profissional. Com isso, a gente quer que todos, né, tenham a sua recolocação profissional aí no mercado. De certa maneira, tenham o seu sucesso e tenham um lugar ao sol, contando com a Protelim e a Loja do Profissional. Esse é o espaço de aprendizado interativo da Loja do Profissional. E aqui, profissionais de todo o Brasil se encontram para se aperfeiçoarem, onde buscam conhecimento com aulas teóricas e muita prática. Até agora, mais de 3 mil alunos já passaram pelos nossos treinamentos, todos gratuitos, presenciais e com certificado. Está difícil entrar no mercado, tem muita gente desqualificada no mercado, tem uma oportunidade aqui e as pessoas não buscam esse conhecimento. Eu acredito que sempre tem um produto novo, um novo teste para ser feito, um novo jeito de capitalizar cliente e fidelizar cliente. Então a gente sempre tem que estar buscando novidade. Está dando oportunidade para nós, né, adquirir mais experiências. Então são poucas empresas que fornecem esse tipo de serviço para nós. E estamos desempregados à procura de uma melhoria de vida. Eu não sei absolutamente nada do ramo ainda. Espero que eu consiga ter uma base para começar a trabalhar. Eu moro dentro de um condomínio. E nesse condomínio, a gente tem um grupo de WhatsApp. Tem 480 apartamentos. E sempre tem no grupo gente procurando limpeza de estofado, higienização. Foi uma coisa que me incentivou a fazer esse curso. Eu achei incrível a maneira de vocês abordarem esse curso, essa maneira nova de atender, essa fidelização. Essa maneira de crescer juntos, né? Eu acho que vai contribuir bem, porque é o que acontece. Muita gente procura. Então eu acho que vai ser tanto para a cabeça, para a gente arrumar um serviço, e para a parte financeira também vai ser ótimo. Bastante coisa que, no caso, a gente fazia de forma incorreta, a gente pode estar pegando outros técnicos para estar corrigindo ali. Muitas pessoas que estão necessitadas e estão querendo empreender em alguma coisa, não tem esse cacife para bancar o curso pago. Vocês dão a chance do pequeno se tornar grande e da maneira que eu acabo crescendo na minha área, vocês acabam crescendo também. Oportunidade muito boa para quem está iniciando aí, para quem já faz parte, igual eu faço parte, mas a gente nunca está 100%, né? Então é uma grande iniciativa aí da Loja do Profissional, bem interessante, que eu indico para todo mundo, cara. Todo mundo tem que ter uma experiência dessas. Capacitar, incentivar, promover alternativas e criar oportunidades para esses profissionais se reinventarem no momento da crise, seja devido ao desemprego ou à queda na demanda dos negócios. Essa é a essência e o motivo desse projeto existir.
a maior parte dos nossos clientes são pequenos empreendedores. Quando a gente pensa no slogan da Loja do Profissional a serviço de quem trabalha pelo Brasil, não tem por que a gente não estar realmente ao lado deles. Faz parte da filosofia da gente. Muitos deles nunca tiveram um treinamento. Em toda essa história profissional, quando tiveram um treinamento, foi um workshop simples que só falava de produto. Não dava um caminho de como ele fazer um serviço, como ele fazer um trabalho. Nunca fizeram um curso de marketing, por exemplo, nunca fizeram um curso de vendas. O impacto é grande, principalmente no microempreendedor que não tem a capacidade, às vezes, de pagar por um treinamento, de investir nisso. O foco dos treinamentos justamente é fazer alguma coisa do início ao fim e conseguir ganhar algum dinheiro com aquilo. Porque a gente traz o cliente para cá, a gente traz o fabricante, a gente dá a informação de qualidade que está ali escrito pelo fabricante, embasado pelo fabricante, por um técnico, por um químico. A importância do fabricante estar junto com a gente, são os maiores fabricantes do Brasil, eu acho que é uma coisa assim inestimável, não dá para a gente falar. Apesar da gente estar num ano de pandemia, que foi uma série de dificuldades, e a gente está fazendo turmas reduzidas das pessoas que estão treinando, são 3 mil pessoas que foram treinadas, que melhoraram seus negócios, que conseguiram ganhar um pouco mais, que muitas vezes estavam numa dificuldade. Eu acho que a geração de valor é muito grande para todo mundo, não só para a gente, Loja do Profissional, mas para o fabricante e principalmente para quem está na ponta, que está recebendo um curso bacana, uma formação bacana, está aprendendo a usar o produto corretamente e, cara, está levando o pão para dentro de casa, sabe? O trabalho e a dedicação são a única estrada que leva ao verdadeiro sucesso. E alguns profissionais que passaram por essa sala de aula já têm história para nos contar. Tive uma visão diferente, né, do que a gente acreditava que sabia. E estando aqui na Loja do Profissional foi muito importante para agregar mais conhecimento. Eu estou buscando experiência nessa área e a Loja do Profissional me ajudou muito nesse sentido e eu conheci novos horizontes, que é o que eu vou colocar agora na minha empresa. Obtive muito conhecimento, me ajudou, está ajudando e cada vez que eu venho até o local, sempre tenho experiência nova. Pela seriedade da escola, de todos os profissionais que aqui trabalham, generosidade, né, de proporcionar todo esse conteúdo de forma gratuita, e um conteúdo muito rico. Então, acho que isso foi o grande diferencial. Caí meio de paraquedas, né, nesse segmento e vi que tinha um bom retorno. Eu não sabia nem onde comprar os produtos, entendeu? A Loja Profissional é uma loja que é onde ela dá uma base estrutural para a pessoa que está iniciando o seu próprio negócio. Cada um tem um conteúdo diferente. O marketing vai me ensinar eu me posicionar com o cliente, o polimento vai me aperfeiçoar e assim vai. Cada curso tem um posicionamento diferente, então ele ajuda muita coisa. E no mesmo dia que eu fiz o curso lá de marketing, conversei com alguns profissionais aqui e me ajudaram até em escolher alguns produtos que eu já coloquei em prática na minha empresa. Isso me ajudou muito. Eu obtive conhecimento e vou poder passar um conhecimento melhor para o meu cliente, não só através da minha mão de obra, mas sim também do produto.